Acabamos de sair da cachoeirinha. Demos uma voltinha aqui. Estamos do lado da cerca. Pico pra cima ali. É um pico que faz parte do Mestrava, mas está pro lado de fora. A gente está beirando o corguinho d'água que limita essa propriedade. Chuva forte do fim do ano que alagou o nosso lado. Também fez lá uns estragos aqui. Desceu umas pedras, caiu umas árvores. Se correr aqui pra cima, vai dando uma propriedadezinha, uma casinha bonita. Tem umas fotos dela já. Continuamos beirando o corguinho aqui que a gente vai pra Três Marias. Sempre em direção oeste agora. Isso aí, pessoal, daqui a pouco eu filmo mais.